Oi, meus amores, sejam todos bem-vindos de novo ao meu canal. E o vídeo de hoje é de achadinhos para o lar na loja Santos, aqui do Saara, do Rio de Janeiro. Gente, é uma loja que tem produtos bem baratinhos, de utilidade para o lar. E você, se é dona de casa, fica comigo até o final que vocês vão amar, gente, os itens que eu vou mostrar para vocês. Então, bora lá pro vídeo. Então, gente, logo aqui na entrada a gente vê essas suqueiras lindas aqui de plástico, olha. Tem várias cores e tem ela também assim, ó, lisinha, super lindas, e o valor delas são R$17,99. Tem também esses porta condimentos, olha, que é um conjuntinho com três. Ele tem branquinho assim e tem esse com a tampinha verde, olha. E o valor dele é R$49,99. Tem também tapete, olha, tapete de pelúcia, né? De pelinho, né? Ele é bem grandão. E tem essas cores, olha. Tem vermelho. O valor dele é R$129,99. E ele é antiderrapante também. Muito lindo. Temos também conjuntinho de cabide, olha, com três unidades, transparente, no valor de R$7,99. E temos esse cobre-leito, olha, lindo, com viés. Ele é na medida de casal. Várias estampas, olha, muito bonito. Ele tá R$159,99. Temos garrafa térmica, tem rosinha, olha que linda, muito bonitinha. Essa tá R$69,99. E tem essa vermelha linda, gente, vermelha e preta, olha, bem basiquinha. E o valor dessa tá R$59,99. Tem também essas daqui mais simples, olha, do dia a dia, né? Tem rosa e tem preta e tem branquinha também, no valor de R$39,99. Tem copos avulso, várias estampas, olha. Esse aqui como tá lindo. Tem esse aqui também. O valor deles é R$3,99 cada um. Tem esses aqui, olha, transparente, muito bonito também. O valor de R$7,99. E tem esses, olha, todo trabalhadinho, muito lindo, no valor de R$9,99 cada um. Olha, a gente tem esses enfeites lindos para decorar a cozinha, olha, em forma de chicrinha, no valor de R$14,99. E tem essas plantinhas aqui, olha, esses vasinhos que já vem com as plantinhas, no valor de R$19,99. Tem todas essas cores aqui, ó. Tem também quadrinhos decorativos, olha. Eles são pequenininhos, mas eles é acabamento de madeira, tá? Aí tem esse aqui. O valor deles é R$14,99. Tem esses porta-retrato muito bonitinho, olha. É no tamanho de 10 por 15, no valor de R$4,99. Tem esses quadrinhos aqui também, gente. Olha que lindo. Esse aqui é todo amadeirado, olha. Ele não tem vidro, tá? No valor de R$9,99. E tem esses aqui também, olha. Rose Gold. Muito bonitinho, muito bem acabado. Só que eles não têm vidro. Tem todas essas estampas aqui. E o valor tá R$14,99. Tem também conjuntinho de pratos, olha, cristal. São seis pratos. Esse aqui é o raso. E tem também o fundo, olha, prato fundo. Eles são transparentes, tá? Cristal mesmo. No valor de R$29,99. Olha, gente, tem esses quadros aqui, olha, eles são bem grandes.
Tem essa estampa aqui também, ó. O valor dele tá R$29,99. Enfeite luminoso, olha, muito bonitinho pra botar em quarto de criança. Olha que graça. Tem nesse formato de borboleta e nesse formato de casinha. Olha, gente, que coisa mais linda. No valor de R$14,99 cada um. Muito bonitinho. Tem esse espelhinho redondo aqui, olha, que tá super na moda. No valor de R$69,99. Tem também esse joguinho de nichos, olha, com três. Tem branquinho e na cor preta. No valor de R$89,99. Olha, gente, tem esses potinhos lindos, olha. Com tampinha, ele é de vidro com tampinha. Esse tá no valor de R$19,99 e tem o pequenininho, olha. Olha que lindo, que graça. Esse tá no valor de R$14,99. Também essa prateleira multiuso, olha, gente, super legal. Vou te colocar na área de serviço, na cozinha, né, para guardar temperos. O valor dela tá R$109,99. Essas caixinhas organizadoras, olha, na cor branquinha, que ela tá no valor de R$29,99. Essa aqui são cestinhas empilháveis, olha, super útil pra botar na área de serviço. Tem na cor rosinha, tem branco e tem esse verde lindo, no valor de R$29,99. Tem essa aqui, ó, essa cestinha também, muito bonitinha, gente. Olha, tem cinza clarinho e tem esse cinza chumbo. O valor dela tá R$17,99. E tem essa aqui, ó, retangular, olha. No valor de R$19,99. Tem essa promoção aqui, olha, que são três cestinhos. Ele tem na cor preta. E tem na cor branquinha também, olha. Muito útil também para organizar um cantinho da casa, né? O valor dele tá R$19,99. Temos aqui, gente, algumas assadeiras, olha. Essa é bem pequenininha. Ela tá no valor de R$14,99. Ela é assim, ó. Muito bonitinha. Tem essa aqui de pizza, que ela tá no valor de R$49,99. E tem essa aqui de pizza também, que era um pouquinho menor, no tamanho de R$39,99. Olha, gente, tem essas espátulas aqui lindas, olha, em formato de coração. Tem essa aqui redondinha. Tem essa aqui, olha, retangular. Essa daqui, redondinha, e a de coração, tá R$7,99. Essa daqui, também, ó, R$7,99. E tem também as de plástico. Essas daqui de cima, gente, são aquelas que é emborrachada, né? De silicone, né? E essas não, essas daqui são de plástico. As de plástico tá no valor de R$4,99. E tem todos os formatos, olha, espumadeira, colher, pra pegar macarrão. Tá vendo? Isso aqui tá no super precinho. Essas daqui que são de inox, olha. Tem as espumadeiras no valor de R$1,99. Olha, conjunto de talher, gente, dessa marca. Ele vem com 24 peças. Tem vermelho, branquinho e preto. O valor dele está R$39,99. Olha, gente, essas tábuas aqui de bambu.
Maravilhosa, gente. Para fazer uma mesa posta, olha. Tá no valor de R$39,99. E tem essa aqui que é de madeira, pinos, olha. Tá no valor de R$19,99. E tem essa piquititinha, gente, olha. Super charmosa também para fazer uma mesinha posta. Por R$11,99. Tem a decoração linda. Olha que linda. Essa daqui é bem grande. Ela tá no valor de R$24,99. O tamanho dela é 23 por 28 centímetros. E tem essa 15 por 18, olha. Que tá R$19,99. Tem essa oferta aqui, gente, dessas frigideiras. Bem grandonas, olha, são vermelhas. Vermelha. E tem essa cereja, tá vendo? Que ela tá no valor de R$69,99. E tem essa que é uma frigideira mais rasinha, que tá no valor de R$44,99. Essa aqui é uma fritadeira, gente, com cesta, tá vendo? E descanso. Ela tá no valor de R$99,99. Eu encontrei aqui super interessante, que é essa tesoura de legumes, olha, multiuso. Legumes, frutas, verduras, rapidamente. Ela é de aço inox e o valor dela é R$19,99. Eu achei bem legal. Olha, gente, tem uma aberta aqui pra vocês verem, ó. Tá vendo? Você corta rapidamente, cebolinha, salsinha, muito boa, gente. Tem esse conjuntinho de utensílios, olha esse joguinho, né, de talheres. Também é de silicone, no valor de R$15,99. E tem esse, gente, de bambu, olha, muito bom, no valor de R$5,99. Esses conjuntinhos rosa aqui, ó, que também são de silicone, com rose gold, olha, muito lindo, gente. No valor de R$14,99. Tem rosa e tem ele azulzinho, olha, que lindo. Olha, gente, tem esse processador manual aqui de alimentos. Ele é bem grandinho, tá? Ele não é aquele de cordinha, não. Ele é com essa manivelazinha que vai girando. O valor dele é R$39,99. Eu achei também super diferente. Essa queijeira aqui, que linda, olha, gente. Ela é de inox, muito bonita. O valor dela é R$14,99. Tem esses potinhos aqui de cozinha, olha, super diferente. Tem esse azulzinho, tá vendo? Pra botar café, açúcar. O valor dele é R$14,99. E tem esses daqui, olha, com essa decoração begezinha, que tá no valor de R$11,99. Super baratinho, gente. O azul tem maiorzinho também, olha, que dá pra botar outros alimentos, inclusive macarrão, olha, biscoito, no valor de R$14,99. Eles são todos de plástico, tá, gente? Mas é um plástico muito bom. Tem esses também, olha, que é transparente, esse com rose gold, e tem ele na versão prata. Esses estão no valor de R$8,99. E tem esses baleiros, olha, que também tem dourado, rose gold, prata e branquinho. Todos esses no valor de R$9,99. Esses pequenininhos, gente, para guardar tempero, olha que lindo. Também é de plástico, tá? No valor de R$3,99. Tem essas duas cores. Olha, a gente tem essa boleira. Ela tem esse detalhe, tá vendo? Olha, muito bonitinha. No valor de R$14,99. E tem ela, gente, vermelhinha também. Olha que linda. Apaixonei, gente, por ela. Muito linda. A organizadora também, essa é maior do que aquela que eu mostrei pra vocês, olha, bem grandona.
cabe bastante coisa. No valor de R$ 49,99. Tem, olha, gente, esses dispenser de sabão, né? Detergente, no caso. Aqui você coloca o detergente, aqui a esponjinha, olha. Esse só tem na cor preta, que tá no valor de R$ 19,99. E tem esse daqui, ó, rosa, que ele é assim, ó. Olha, aqui você bota a esponja dessa forma, né? E aqui, olha, você aperta pra sair o detergente. Achei muito legal. Esse tá no valor de R$ 19,99. Achei que o preço tá ótimo. Olha, a gente tem esse puff. Ele é de suede, com os pezinhos amadeirados, no valor de R$ 79,99. E tem também, gente, essas cadeirinhas, olha, elas são assim, ó. Dá pra botar em qualquer cantinho da casa, tá vendo? Elas são dobráveis. Ela tá no valor de R$ 69,99. Olha, gente, aqui também vende varal de chão. Só que esse daqui já está sem preço, olha. Tem preto e tem ele branco. Esse, que ele tem essas abas aqui, olha, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui, ó, tá vendo? Essas alças aqui, ele tá sem preço. Mas tem esse daqui, que ele é mais estreito, tá? Ele tem essas alças também, porém ele é mais estreito do que aquele já. Esse aqui tá R$ 139,99. Olha, gente. E tem também tábua de passar roupa. Diz aí pra mim, minha gente, se vocês ainda passam roupa na vida. Fala aí, porque eu não passo mais não, gente. Essa tábua é bem grandona, de madeira, tá? O valor dela é R$ 49,99. Temos, olha, gente, esses cestos aqui, olha, para colocar roupa suja. Ele é dessa marca aqui, olha. É uma marca bem conhecida. E a qualidade é muito boa. Tem cinza e tem branco. No valor de R$ 49,99. E tem esses aqui, que são aqueles tradicionais com tampa. Tem ele branco, cinza e preto. No valor de R$ 49,99. Tem também lixeirinha de pia, olha, nessa marca aqui. Plástico, né? Tem ela cinza e branquinha. No valor de R$ 24,99. E tem essas aqui, ó, que é assim, ó. Essa daqui o material é bem assim, mais fininho, tá, gente? Mas tá R$ 12,99. Tem ela rosinha e verdinha. Aqui também tem algumas toalhas, olha, toalhas de banho. Ela é bem fininha, tá, gente? Ela não é uma toalha muito topuda, não. Ela tá no valor de R$ 12,99, mas tá bem baratinha, tá? E tem essa aqui, olha, que é uma cor só. Ela também é fininha, tá, gente? De banho. Tá no valor de R$ 19,99. Temos também churrasqueira, gente. Olha que linda. Ela veio com esse suporte aqui, olha. Pra você colocar essa tábuazinha. Olha. Muito linda. Ela é um carrinho, gente. Tá vendo, olha? Todos esses suportes vêm nela, tá? O valor dela tá na super promoção de R$ 199,99, gente. Mas ela é muito linda. Olha, gente, tem esse conjuntinho de panelas. Ela é rosinha, apesar de no vídeo não aparecer muito. Ela até é pequenininha, a média e a maiorzinha. A tampa é de vidro, tá, gente? E o valor delas é R$ 129,99. E tá isso, minha gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero demais que vocês tenham gostado. Se gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal que ainda não é inscrito e até o próximo vídeo. Beijo, tchau!